Isso aqui, gente, é minha nova aquisição, tá? Esta aqui é uma L14. Eu estou amando. Meu enxertinho que eu comprei. Esse daqui é uma bordô. A moça não soube me falar o nome. Esse aqui é o meu kiwi. Mudei pra cá agora. E aqui eu vou fazer um enxerto nele. Agora eu vou mostrar pra vocês a minha nova aquisição. Olhem aqui, gente. Pena que tá escuro. Olha que lindas essas suculentas. Esse aqui era o meu sonho, comprar uma dessas, conseguir. Essa aqui, eu não, se eu não me engano, ela é goiabinha. Eu vou pesquisar direitinho. Mas olha que lindo, olha o contraste das folhas. Tem essa outra aqui também. Tem essa aqui, que é a calanchoeira. Essa é linda, eu acho muito linda. Ela tem umas carocinhas assim atrás nas costinhas dela. Esse aqui, para nós do Nordeste, nós chamamos de hortelã grosso, né? Esse aqui é o aquele cheirozinho que a gente coloca que faz chá, né? Esqueci o nome agora. Esse aqui também disse que é para fazer chá, mas eu não conheço, né? Minha begônia. Pena que tá escuro. Minha begônia. Esse aqui, para quem conhece aí, já sabe, é o trombeta de anjo, né? Ele abre uma folha, tipo uma saia de cigana, alguma coisa assim. E essa aqui é uma babosa, assim, quem? Babosa, dizem que é babosa comestível, gente, eu não sei. Nunca tinha visto, não. Eu vou plantar porque eu amo plantar. Mas vamos ver como que ela vai se desenvolver, né?